em cima dele. Thiago Silva vai na marcação. Ele, Van Persie, joga muito Van Persie. Botou pro Robin! É pênalti! Não tive a convicção exata da área. Quem induziu o árbitro para marcar dentro da grande área foi o Bandeirinha, que corre lá pro fundo. Olha só o Bandeirinha. Passou mal na primeira bola esticada. Robin, Van Persie para cobrança. Ele, Júlio César. Vai que é sua, Júlio! Direto pro gol! O Júlio César vai certo na bola, mas é a bola impossível de pegar. A bola no ângulo, no alto, o goleiro se estica todo, mesmo saindo certo como ele saiu na bola, fica impossível. Toca bem pro meio para Robin, eles começam a achar espaço. De Guzmán partiu pela direita, a jogada é com ele, lá vem cruzamento! Olha ainda a chance da Holanda, batida! Gol! No desespero, aí o quarto do Davi Luiz, rebote inteiro do Blind, sabe jogar muita bola, primeiro ajeitou com categoria, duas vezes na perna esquerda para bater de direita. Ajeita a primeira, ajeita a segunda, ninguém, ele bate entre Júlio César. O argentino faltou um pouco de ousadia. E lá vem o Robin, ele vem para cima. E fez a jogada. E olha o cruzamento! Gol! A seleção brasileira tomar 10 gols em duas partidas. Que leva a seleção brasileira, diria eu. E é muito triste que todos nós esperamos tanto deste Mundial em casa em 2014. Fora aquela seleção que caiu na primeira fase em 66 na Inglaterra.